Então ela tem que se aceitar. Foi a atitude dela, não foi? Ela tem, essa mulher, ela veio aqui pela primeira vez quando está no carro. Ela tem atrás nas costas, ela tem a filha dela. E ela não consegue dormir direito, ela tem desespero. Que não foi uma morte assim aceitada, foi uma morte de desespero. O choque é só o cabelo, e ela não vai acontecer nada contigo, não precisa ficar assustada, não. Eu não vou por causa das tuas coisas aqui que tu fez, tá entendendo? Eu só quero deixar tu em paz e ir pro destino. Tô te presente, tô te curando, tô te presente, tô te limpando, tô te benzendo, tô te curando, tô te benzendo, tô te limpando. Em nome das fruias da mata. Sabe o que, é que ela está fazendo para mim? Que não quer sair daqui. Não quer, ela quer uma timbragem e tem um arrependimento e não quer sair. Ela faz assim com a cabeça para mim. Mas fala para ela aí. É espiritual, filha. Eu tenho muita coisa dela guardada no mercado. O que eu faço com aquelas coisas? Mesmo com uma pessoa que necessita, ela está falando que não dá. Tanto é que tu não conseguiu dar até hoje. Ela está fazendo assim com a cabeça para não dar. Acho que tu precisa viver, precisa ser feliz. Quando eu chamei ela, eu vi a moça atrás dela. Charuto? Me agradeça que eu vou chamar ela. Pra ela mesmo conversar, que eu não vou mexer com ela, que ela tá com corte aqui. E vai curar. Isso aí não vai dar problema mais nenhum, viu, fria? Não. Bom.